Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o RimWorld na tribo das crianças despreparadas, né? A base tá ok, tá tranquila, tá um pouco suja, né? Já já alguém vai limpar, pode ficar tranquilo. Esse episódio aqui eu queria pegar ele para me dedicar um pouco mais aí na parte das operações, né? O meu hospital ele não tá do jeito que eu queria ainda, mas eu acho que do jeito que ele tá bom. Ele tá um pouquinho sujo, né? O cara tem que vir aqui limpar, mas diz que tá, acho que tá tranquilo. Quem tá acompanhando a série lá do Gabriel, né, já viu muito isso que eu vou fazer agora, né, que é começar a trabalhar com a parte de operações, né. Então, como é que funciona a parte de operações? Então, vamos lá, vamos pegar o nosso primeiro operado aqui, que é a Caroline e o Alexandre. Os dois estão com o estômago zoado. E eu comprei estômago pros dois, né. Eu tenho um estômago biônico e tenho um estômago nuclear. Acho que a diferença entre os dois é que o estômago nuclear, eu acho que ele tem chance de causar câncer, né. E o estômago biônico, eu não sei exatamente qual que é o problema dele. Eu não sei se tem algum problema, se ele tem algum problema de fato, mas eu sei que ele vai melhorar o meu metabolismo, né? Atualmente, o metabolismo da Caroline tá em 50% e o do Alexandre também tá em 50%. Eu acho que o metabolismo é a velocidade com que eles digerem o alimento. Né? Então, eu acho que quanto pior o metabolismo, mais rápido eles gastam o alimento e tem que comer de novo, né? Então, a gente tem que solucionar isso aí, porque esses dois estão comendo mais do que deveria. Eu acho que é isso, tá? Se não for, por favor, me corrijam aí nos comentários. Então, como é que funciona a parte do transplante, né? Da operação em si. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou desabilitar a medicina de todos, só vou deixar o meu melhor médico aqui para fazer a operação. Que no caso, então eu posso pôr o Elonso para fazer a operação direto, né? Posso colocar aqui no 2 aqui o resto, aqui eles vão fazer outras coisas e deixo só o Elonos com 1, que ele é meu médico, né? Vamos lá na Caroline. Quando a gente clica aqui na aba Saúde, tem essa aba aqui chamada Operações. Eu já vou colocar para usar a melhor medicina possível nela, tá? A medicina influencia na taxa de sucesso, assim como a medicina de quem vai operar, tá? Quanto maior a medicina de quem vai operar, maior a chance de sucesso. Tá vendo ali, ó, a chance de sucesso de cirurgia médica, ó. No caso, a Caroline, ela tem 70% de chance. Se eu pegar o Elonus, que é meu melhor médico, ele tem uma chance de 96%, ó. Que essa chance vai acumulando conforme as condições de higiene do hospital ou do local onde a cama tá, né? A cama médica também faz diferença, tá? Então, tudo é um conjunto de coisas que faz diferença para sua operação ter sucesso, tá? Então, vamos lá. Vou clicar aqui na Caroline. Vou clicar na aba de saúde dela e aqui na aba de operações, ó. Quando eu clico em adicionar tarefas aqui, aparece uma gama de coisas aqui que eu posso fazer nela, né? Então eu posso colher o coração, colher o pulmão direito, esquerdo, rim, fígado, fazer uma eutanásia, que é matar ela, né? Posso anestesiar, se você quiser, você pode primeiro anestesiar e depois colocar para implantar o estômago. Mas no caso, quando você põe para implantar o estômago, automaticamente o médico vai anestesiar ele. Tá? Ou ela, né? No caso aqui é a Carolina. Então eu vou pôr para implantar o estômago biônico nela. Tá? Já ficou agendada aqui, ó, a cirurgia. E agora no Alexandre aqui eu vou pôr para implantar o estômago nuclear. Certo? Vamos dar uma aceleradinha aqui para os dois deitarem na cama. Na cama médica, né? No caso. O Elonus nem. Ih, o Alexandre eu não troquei a medicina. Pera aí que tem que colocar a medicina boa aqui. Ele vai operar ele na cama normal mesmo? Não, pô. Vai para cama médica. Beleza, vou acelerar aqui de novo. Aí, Caroline deitou na cama, beleza. Cadê o Elonus? Vem aqui e manda aquela operação aqui, ó. Tá vendo? Priorizar operando Caroline. Aí ele vai vir aqui, vai pegar a medicina para fazer a anestesia. É tudo bem simples, não tem segredo nenhum. Vai pegar a medicina, agora ele vai lá buscar o estômago, olha lá, e vai iniciar a operação. É VaptVupt, ó. Tá um pouco sujo aqui dentro, mas a taxa de sucesso dele é alta. Então duvido muito que vai dar algum problema. Aí a Caroline, que agora tá com 50% de metabolismo, dificilmente vai falhar. Dificilmente falha, mano. Ele tá muito alto, ele é muito bom médico. Agora ela tem 112% de metabolismo. Tá vendo? Ela tá com um boost agora. Em vez de ser 100%, ela ganhou 12% aí de eficiência no metabolismo dela. E agora vamos pro Alexandre já na sequência. Priorizar aqui, ele vai pegar a medicina ali, ele vai pegar o estômago e mesma coisa, ó. Alexandre, olha lá, metabolismo 50%, acelera um pouquinho e pronto, 112%, estômago nuclear. Ótimo, agora os dois estão sedados por causa do anestésico, né?
Mas já já eles voltam ao normal. Então, aqui tá tudo ok. Beleza? Já fiz a operação dos dois, já troquei os dois. Vocês viram, não tem segredo, é facinho. Facinho, facinho, é tranquilo. Não tem que se preocupar. É, eu preciso me preocupar, na verdade, é que esse monte de escória de aço aqui, que tá pra ser derretido, né? Fundido. Vamos pegar a Jana aqui pra fazer esse trampo. Priorizar aqui, Jana. A Jana tem 55 de fabricação, não. É, fabricação, quanto maior, ó, eficiência de espontar mecanoide, olha lá, velocidade de fundição, ó, 92%. Se eu pegar o Alexandre, por exemplo, que tem 17 de fabricação, no momento ele tá com 10%, porque ele tá zoado, né? Não, não pode colocar ele como parâmetro agora, que ele tá com a consciência zoada, então não tem como usar ele como parâmetro agora. Então vai a Jana mesmo. Eu não vou perder material, eu só vou fundir um pouco mais lerdo, né? Olha lá, ela vai lá pegar agora as escórias de aço para começar a fundir. Tá, vamos acelerar aqui. Deixa eu voltar aqui os trabalhos médicos aqui de novo para o pessoal que tem dois foguinhos no trabalho médico, porque eles ganham experiência muito rápido. E eu preciso de muito aço. Tá, agora chegamos aqui numa parte que eu tenho muito aço. Eu fiz uma pergunta, tive uma ideia, na verdade, eu fiz uma pergunta lá no chat do WhatsApp, né, do canal, e a galera meio que jogou um balde de água fria em mim a respeito de uma ideia que eu tive quanto a abrir as montanhas em volta da base para deixar que o Randy faça infestações de insetos, tá? Qual que é meu intuito com isso? É deixar os insetos reproduzindo aqui e aí quando tiver uma invasão eu tenho chance dos insetos atacarem os invasores, tá? Eu posso usar os insetos a meu favor aí nesse caso. Só que o pessoal meio que me desencorajou porque falou que os insetos, eles atacam a base. Eu acho que vale a pena arriscar, porque de qualquer maneira, se eles vierem atacar a base, eles vão ter que entrar pela killbox, tá? Mesmo que eles sigam um colono meu, eu posso tirar essas áreas perto dos insetos para que os colonos não passem mais por essas áreas próximas onde tem infestação de inseto, tá? Porque como eu já falei, se a temperatura tiver abaixo de menos 17, eles não vão atacar, né? Eles não vão atacar, não. Não vai ter infestação. Então, eu deixando essas montanhas aqui livre, eu acho que vale a pena, tá? Então, eu vou fazer isso aí. E enquanto eles vão atrás desse material, aí eu poderia começar a pensar em algum esquema aqui para trazer. Ah, não quero saber de missão, não. Para trazer para cá, para minha base, mais aço, que eu tô precisando de muito aço. Inclusive, foi por isso que eu coloquei para limpar ali as montanhas. Ó, tem mais metal aqui, ó, que veio das cápsulas dos caras, né? Mas aí a Jana já tá fazendo esse trampo já. Beleza, agora vamos acelerar e vamos deixar eles quebrar um pouco essas paredes aqui pra gente ver onde vai dar. Bom, o Randy me mandou aqui uns comerciantes aqui. Por que é que isso aqui tá desligado? O que tá acontecendo? Faltando energia? Pode ser, mano. Tô com o geradorzão aqui. O Randy me mandou os comerciantes aqui. Eu achei que eu tava gravando, mas eu não tava. Enquanto eu fazia a negociação com os mercadores aqui, veio um ataque de mecanoide, mas eles não conseguiram passar daqui, ó. Eu achei que eu tava gravando, mas eu não tava. Eles chegaram até a dar alguns tirinhos aqui. Chegou a ter até um tiroteiozinho aqui com os caras aqui. Esse cara tomou um tiro, mas no final das contas foi um ataque bem, bem de boa. Esse cara tem uma orelha biônica, ó. O Gabriel tá precisando de uma dessa lá na série dele. Filha da mãe. É, eu consegui comprar deles um pouco de aço. Só não sei onde foi parar o aço, mas eu consegui comprar deles um pouco de aço. E aí já dá pra gente começar a brincar aqui. Pera aí, deixa eu só. Tenho 62 de aço, mas eles estão fabricando ainda e veio uma praga aqui. Caroline tá dormindo. Eu acho que o Jefferson pode ajudar ela com esse negócio aí, né? Vou colocar poda 1 aqui nos dois. Assim, e eles vão. Assim. Não, a Jana não importa, a Jana é um. Aí, beleza. E vamos deixar rolar aqui. Olha aí, vê se esses colonos já não estão ficando bicho, ó. Olha, ó. O Alexandre meteu um colete de artilharia obra-prima aqui, ó. É fraco, menino? Olha lá. Aqui, já até trocou já o vagabundo, ó. Que ligeiro, mano! Ele construiu o bagulho e já colocou nele já. Vamos dar uma olhada aqui qual que é a diferença desse colete. Resistência, calor, frio, não. Cadê? Resistência cortante 145%. E o que ele tirou? Esse é excelente. Resistência cortante 130%.
Coletão louco aí, né, mano? Deu pra, né? Obra-prima. O bicho não é fraco, não. Então já sabe aí que ele já tá o bichão já pra fabricar esse tipo de material. Vamos soltar aqui a pausa. Já liberou já quase a maior parte dessa área aqui. Isso aqui é o quê? É granito, né? É ótimo o pedaço de granito. Tô precisando mesmo. Porque eu preciso passar. Fora isso, eu preciso do aço pra passar a fiação em volta. Cadê? Energia. Que eu preciso passar os cabos em volta da base, né, para fazer as defesas preliminares, né? Aí, tá vendo como vai aço? É muito aço, mano. Só nessa brincadeira aqui, ó. Quanto foi? Quase 500, 500 de aço, né? 500 de aço, só nessa brincadeira. E aí eu consigo dar vazão ao negociante Alexandre, beleza? Ok. Quem é que tá fabricando aqui? O Elonos tá fabricando esculturas, né? Se eu tenho alguma escultura já para vender? Se tem, não tá aqui. Cadê ela? Aqui, ó. Tem uma de Jade, ó. Escultura enorme de Jade normal. Mas eu não vou usar ela, eu vou vender mesmo. Já vou iniciar aqui a pesquisa da minigun, né? Armas de multibarril. E aí a gente passa depois para a próxima fase aqui. Isso aqui só dá para fazer. Se eu comprar o projeto, né? Ou arrumar o projeto. Armamento compacto eu consegui, mas fiação cerebral não. Então eu tenho que comprar de alguém ou arrumar em alguma quest por aí em volta do mapa, tá? Isso aqui não é. Você não encontra quando quer, não, isso aqui, tá? Eu fiz uma solicitação aqui de comerciantes. Eles estão vindo já para produtos variados para eu poder vender essa escultura aqui. Que eu fiz uma escultura de Jade. E beleza, vamos aguardar que os comerciantes chegarem ou então algum outro evento, né? Então, eu tava reparando aqui. Deixa eu diminuir um pouco a velocidade aqui. Lá na base do Gabriel, eu notei que faz uma baita de uma diferença você ter granadas de pulso eletromagnético. Então, acho que eu vou colocar para fazer algumas aqui que vai me ajudar se vier mecanoide muito forte. Então, eu tô fazendo aqui os rifles de precisão, só que depois ainda tem que fazer o rifle de assalto, né? E os rifles de precisão é para deixar pronto, né? E os rifles de assalto também para deixar pronto, mas a gente escolhe a arma que a gente vai usar, tá? Não é para ficar com a mesma arma o tempo inteiro. Eu preciso fazer aqui adicionar tarefa. Eu tenho lançador de pulso eletromagnético, mas eu não tenho a granada. Eu não tenho a granada. Será que eu não? Deixa eu ver aqui. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui na pesquisa. Eu deveria ter, não deveria? Não, não, não. Não. Multianalisador. Não, daqui pra frente não tá. Arma de precisão, torreta, televisão, medicina, microeletrônica, granada de pulso eletromagnético. Por que que ela não tá aqui? Não, não é aqui. Ela tem que ser aqui, pô. Tô cego? Aqui em cima, pô. Deu uma volta. Tá aqui, ó. Preciso fabricar. Quanto que vai para fabricar isso aqui? Passa para cima, passa para cima. Para fabricar granada de pulso eletromagnético, gasta 20 de aço e 6 componentes. Só uma, só o suficiente, porque é um que vai ficar atacando o tempo inteiro. Isso é para bloquear os mecanoides ali na entrada, para ficar deixando eles stunados o tempo inteiro. Então eu vou fazer uma. Quem faz é o Alexandre, né? Você fabrica isso aí rapidão. Tem que deixar pronto. Ela tem um alcance alto do caramba. Aí, granada de pulso eletromagnético. Vai me ajudar muito. Olha, tá acabando minha energia, mano. Sacanagem. Ah, tá faltando combustível. Ninguém vai vir carregar, não? Combustível aqui. Ah, esse aqui é um gerador a lenha, pô. Ó, tem bastante combustível aí, pô. Tão miguelando. Onda de frio, ok, tô preparado. Tem 425 combustível, vocês estão de brincadeira comigo. Ok, tá fabricando ali a. Ixi, Maria, o frio, né? Vou minhas plantação tudo. Sacanagem. Deu tempo de colher pelo menos o fio do diabo, né? Não muito, mas deu, ó, 232. Somando com o que tá aqui dentro, né? Na verdade, deu 148. Tá bom.
Tem que fazer, se reconstruir isso aqui. É, a Jana já tá reconstruindo, tô pegando mais madeira. Tô pegando mais madeira. Vou pegar um pouco mais. Vou pegar essa madeira que tá aqui. E essa madeira que tá aqui que tá fácil. Beleza, terminou a fabricação da granada. Aqui, ela tá aqui no esquema. Então, se vier uma invasão de mecanoide, eu venho aqui rapidinho e pego a granada de pulso eletromagnético para dar uma segurada neles, que é muito boa. E chegou os comerciantes que eu solicitei. Aí, ó. Quem falou que eles não vinham? Vamos esperar eles entrar na base. Tem uma múfalo grávida. Deixa eles entrar na base. Negociar. Aí, beleza. Deixa eu ver o que eu tenho para vender com esses caras aqui. Eu tenho minha escultura de Jade, ó, vale 1536, muito bom. Mas o que eu quero deles é o aço, eles têm 346 de aço. Quero tudo, 936. O que mais que eles têm para vender? Tem capacete, ouro eles não têm. Isso aqui não me interessa. Se pá, eu nem vendo a escultura para esses caras, hein? Vou buscar aço em outro lugar. 939. O que que eu posso vender para suprir essa? Se eu vender a escultura mesmo, dá quanto isso aqui? Ainda ganho 597 e compro todo o aço deles. Eu vou fazer isso. Ok. Beleza. Vamos. Hipotermia? What? Jana, hipotermia? A Jana só tá de jaqueta e calça e capacete. Por que ela não tá com a roupa de frio? Acho que eu vendi, né? Malária. Piloxilina bloqueou. Né? Escreveu ali, ó. Enguia, Elonus e Alexandre. Só que só Enguia bloqueou, é isso? Não, bloqueou todo mundo. Todo mundo tá de penoxilina. Ok, vamos aguardar aqui o próximo evento. Deu pra comprar o aço. E eu tô. Coloquei pra construir os cabos aqui em volta. Não coloquei, né? Preciso construir os cabos em volta para levar energia para esses canhões que eu estou construindo. Então esse cabo vem até aqui. Este cabo. Coloquei sim, pô, aqui é o cabo para construir aqui. Estou viajando. Quais disponível? Ajustar o clima? Não. Ok, vamos aguardar o próximo evento aqui do Ranch. Vamos lá. Cadê a Jana? Ah, tá sendo curada já. Temperatura menos 21. Ela não tá aguentando a temperatura, mano. Pera aí que isso aqui vai dar ruim. Hipotermia extrema, já tá em 76%. Eu preciso de um aquecedor aqui urgente, urgente, urgente. Estrutura, temperatura ou a fogueira, né? Mas o aquecedor vai me gerar menos problemas. A fogueira ia aquecer isso aqui rapidinho também. E só madeira vai. Não tenho aço para fazer isso agora. Vou fazer duas fogueiras aqui. Priorizo o trabalho. Priorizo o trabalho. Preciso fazer essa fogueira urgente. Não, ela vai morrer. Ó. Hipotermia extrema, 83%. 85 e travou. Porque tá menos 3 aqui. Priorizar o trabalho. Vou aumentar a temperatura aqui dentro. É um vacilo aí, né? O pessoal aí veio a onda de frio e todo mundo tá de roupa de guerra. Todo mundo tá de roupa de guerra. A maior parte, né? Tá de roupa de guerra. É, como eu falei, eu posso colocar para separar aqui as minhas políticas, né? De roupa, tá vendo? Eles estão usando qualquer, ó. Então eu posso colocar para guerra, como eu coloquei aqui guerra, né? Só para os equipamentos. Então aqui no qualquer eu vou editar e vou tirar armadura. Vou tirar armadura. E aí eles não vão usar mais armadura quando tiver com qualquer. E aí quando eu tiver guerra eu coloco eles para armadura de guerra, né? Se der tempo. Vamos ver, acho que eles vão começar a trocar de roupa sozinho já agora. Olha lá, o Truta já trocou de roupa, ó.
Pô, mas camisa de botão só, mano? Você não tem mais roupa, não? Nós estão trocando de roupa, a Jana ficou pelada. Acho que não foi uma boa ideia fazer isso agora antes de fabricar a roupa, viu? Acho que não foi uma boa ideia, não. A Jana ficou pelada. Pera aí, deixa eu voltar aqui as políticas de novo. Deixa eu colocar a armadura de volta, que deu muito ruim isso aqui. Botar a armadura de novo, que deu ruim aqui, mano. Essa ondinha de frio também é poderosa, hein, mano? Menos 20, pô. Sacanagem. Pelo menos eles ficaram tudo dentro de um local quente aqui, né? Aí, voltaram a vestir roupa. Menos mal, né? Bom, acho que eu vou aproveitar para finalizar esse episódio por aqui. Aí, o que eu vou fazer? Tá, antes de finalizar o episódio, o que eu preciso fazer? Eu preciso voltar a costurar, né? Preciso voltar a costurar, mano. O Jefferson tem que voltar a costurar urgente. Jefferson, não, o Alexandre tem que voltar a costurar urgente. Deixa eu ver aqui na guia de trabalho dele. Ele já tá com costurar alto, mas ele tá na forja em primeiro. Então vamos mudar ele pra ele voltar pra costura e voltar a fazer roupas, né? Casaco, touca. E aí eu faço uma aba pra frio, né? Uma aba pra guerra. Na verdade, uma aba pra frio, uma aba pra guerra e uma aba pra calor, né? Não preciso de outra aba além disso, talvez. E eu preciso das armaduras melhores que tem mais pra frente, né? Que elas dão uma resistência melhor e ia me ajudar bastante. Tem também as placas, né, de armadura, que eu acho que é feita aqui, ó. Armadura de placa, se eu não me engano. Cadê? Colete, jaqueta. Não, não é aqui. É aqui, ó. Armadura de placa, ó. Armadura de placa. Tá vendo? Eu posso escolher o material que é feito. E aí ela me dá, acho que, um isolamento melhor. Né? A gente pode depois dar uma verificada nisso também. Mas aí deixa pro próximo episódio. Isso aqui deu meio que ruinzinho aqui no final, né? Por causa da onda de frio, mas eles já se curaram já tudo de novo, porque eu coloquei a fogueirinha aqui dentro, né? Colocar um aquecedor aqui seria bom, mas como eu tenho muita madeira sobrando, o foguinho vai dar conta ali dentro, ali, só pelo menos da área médica, né? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.